Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que a gente tá chegando aos 22 mil inscritos, mano. Então compartilha com a mãe, com o cachorro, com o vizinho, se inscreve com tua outra conta, eu sei que tu tem outra conta, mano. Loga e se inscreve aqui no canal pra gente bater a meta. E galera, outra coisa muito importante, ativa a notificação pra não perder nada. Nerd React sempre às 11h30 e às 19h sai um vídeo jogando, sai um vídeo de curiosidade, sai um vlogzinho. E quase todos os dias, não todos os dias, porque não é todos os dias que eu tô em casa, às 21h30 tem uma livezinha jogando, conversando e reagindo, né? Uma das três, tá, gente? Eu tô jogando muito Minecraft, então... Enfim, inclusive esse vídeo aqui tá sendo gravado em live, então mandar um salve pro Milton Júnior, que virou membro hoje, o cara doou. Mandar salve pra Dani, FK Games, todo mundo, mano, que tá participando da live, merece um salvezinho aqui. Ó, o coração pra você, ó. Ai, a meter que não sai. Enfim, galera, só vamos reagir agora a no estilo Round 6. Batatinha 1, 2, 3, jogar ou morrer, beat vendetta beats, mano. É do mano Yuri Black, é nóis. Não esquece de deixar o like. Vamos reagir esta delícia, mano. Aqui é tela de react. Só vamos. Ih, deixa muito like, mano. Deixa muito like. Só vamos, mano. Deixa eu desativar a musiquinha aqui, bonitamente. Lembrando que o primeiro link vai ser o vídeo original. Então, bora lá. Yeah, yeah. Vendetta beats. Yeah, yeah. Batatinha feita, um, dois, três, três. Parando que chegou sua vez. Se mexeu, caiu, mas seis. Batatinha feita, um, dois, três, três. Entrei, chegou o round 6. Não existe nós, ou é eu ou foi seis. Nós somos números vendendo fio. Pra ganhar números, matamos mil. Perdemos mais números, mais um partido. Cara, te sumiu. Quem se desespera morre primeiro. Mas só cheguei aqui pelo desespero. Me chamam Black, sou alguns moleque. Me chamam mesmo pelo CPF. Eu sou mais um nesse mar de rap. Eu ganho like e depois tu me esquece. Marionete do game internet. A gente se mata e ele se diverte. A gente brincava quando era pivete. Ainda brincamos, mas com canivete. Não confiamos em pessoas porque elas merecem. Confiamos, pois não temos outra opção. Se você compra minha lealdade com cash, se tornou o senhor do meu coração. Batatinha frita, um, dois, três, três. Para do chegou sua vez. Se mexeu, caiu. Caraca, moleque. Seis. Galera, vai deixando o like aí, mano. Um, dois, três, três. Entre chegou o round 6. Não existe nós, ou é eu ou foi 6. Eles me dizem matar ou morrer. Ainda querem que eu pare de crer. Que existe opção, eu morrer por você. Assim como a cruz remete aqui. Será que a divisão é a solução? Mas se dividir, temos o coração. Que tá corrompido com ambição. E vai encontrar outra solução pra construir nova. Corrupção, quanto mais eu afundo no poço, mais grana eu acho no chão. Mais sujo nesse esgoto, mais rico na solução. Mais views e menos irmão. Caraca, moleque, Yuri Black mandou bem, hein? Eu te perdi de tanto correr. Tenho solução, mas você se foi. Agora essa grana vai servir pra quê? Me senti um merda, pois não tinha grana e era chamado de louco. Agora me sinto um merda com fama e eles aplaudem um lixo com grana no bolso. Batatinha frita, um, dois, três, três. Parando que chegou sua vez. Se mexeu, caiu, mas seis. Batatinha frita, um, dois, três, três. Caraca, chegou moleque. Round 6. Não existe nós, ou é eu ou foi 6. Mano, incrível, mano. Caracales. Enfim, gente. Mano, o Yuri Black no estilo Round 6, batatinha frita 1, 2, 3, ficou incrível, mano, incrível. É o primeiro rap que eu vejo de Round 6, né, mano, que é o Round 6. O que vocês acharam? Curtiram, não curtiram? Mandar um salve pro Yuri Black, sempre humildaço, como sempre. Gente, deixa muito like, se inscreve no canal, lembrando, o vídeo sempre às 11h30 e às 19h. E quase todos os dias live às 21h30. Então, gente, só vem pro canal, compartilha e é nóis. Valeu, falou e fui!